Oh Gott. Olha, conseguimos subir até ali. Sim, mas é alto demais. Mesmo com ajuda. Ainda dar uma vista de olhos. Nate, aí estou a ver umas caixas e provisões ali em cima. Ótimo, vou trazer uma para baixo. Se quiseres a caixa aqui, podemos subir. Queres que eu seja o teu chamariz? Não, estava a armar-me um cavalheiro.
Estava só a gozar contigo. Pois, mas hoje já gozaram demasiado comigo. Obrigadinho. Com alguma fome. Já comia. Para isso estou ótimo. Pois. Ok, anda lá. Vamos continuar. Achas que os colonos inundaram este lugar? Bem, eles tinham uma motivação para o fazer. Mas não achas que tenham sido eles? Acho esquisito que todas as casas estejam debaixo d'água, exceto uma. A do Avery? Exato. Olha para isto. Aposto que isto é do Gunsway. O que é isto?
Caraças. Isto lembra-me o livro O Deus das Moscas. Não me digas. Isto é lindo. Aqui. Quase lá. Pois, esperemos que não seja tarde demais. Estes canhões parecem ter sido adaptados. Sim. Defesas improvisadas. Acho que eles não esperavam que lutassem entre si. Acho que não. Oh, bela fonte. Bora dar outro mergulho? Ei, Nate, olha ali. Aquilo parece uma saída.